Eu já falei pessoal, estou muito feliz, estou aqui, muito obrigada pela presença de todos, todos nós sarados, vacinados, obrigada por saírem da casa de vocês, para nós seguirmos com aqui com a gente, muito obrigada. Mas agora uma música minha, que é a primeira música que eu compus, fala sobre esse ar tão lindo de escrever. Você só foi o que você foi.